sequência à nossa prosa aqui com relação ao jogo do Atlético. Ontem mais uma... E é bom lembrar que o próximo adversário do Atlético agora, semana que vem, é o Afogados. Lu. O Atlético vai tentar desafogar o Afogados. Porque o Afogados está com... Ou tá vai no... acabar de enterrar, né? Tá no bico do corvo. Mas é uma aflição. E agora é um jogo só, hein? Cascos tá falando desse negócio não, que Ramon. Tem 15 dias, esse Ramon. Time. Não. Esse time vai Ramon, você falou nisso. Errado. É? Ele não pode desafogar, não. Ele tem que acabar de enterrar o bicho. Ele vai tentar. Desafogar, ele salva o cara e sai. É, se for mas, melhor do que o Campinense. Da coisa. Olha, daqui a pouco eu vou falar da senhora Malu Grando. É a esposa do Jonathan Robert, que é rei do Grêmio. Foi meter a colher de pau, cara, não entendo o quê. Vou até botar a foto dela aí. Foi dar palpite aí. Corneteira. Vai cornetar lá no Rio Grande do Sul. Aqui não. Daqui a pouco lá eu vou falar do Cruzeiro. Mas dando sequência à prosa, porque o bicho tá pegando, né? Cada um tem uma posição aqui. Eu só fico observando. Eu não quero nem saber quem morreu. Eu quero chorar. Vambora, meu irmão. Eu não tô tão pessimista assim, não. Porque eu gostei do primeiro tempo. Eu quero ver a mensagem, por favor. Vamos lá. Luiz Alves, do Minaslândia. Para se forjar um time bom, tem que perder. O Galo vai melhorar muito, viu, Carlinhos? É, meu amigo. Continuar desse jeito, tô vendo. É. Não, mas venceu, né? Tem mais? É irônico mesmo. Tem sim. É então vai. Sextou. Bancada maravilhosa. Gente, esse time do Cruzeiro vai brigar pela Série B por terceiro ou quarto lugar. Senão vai ficar no centenário na Série B. Agora tem atacante, meia, zagueiro e vai por aí. Eu queria ver o Atlético. O Atlético não parece estar satisfeito com o que aconteceu. Ele está mandando mensagem, eu nunca vi um negócio desse. Olha, a gente estava conversando aqui, demos sequência no intervalo. Diferentemente do que o Melani percebe, né, do primeiro tempo, eu vi que o Atlético jogou muito em função do posicionamento do adversário. Tentou administrar. Né? Quando ele viu que apertou, ele liberou os meias dele, complicou o Atlético. Pois não. Para você, Carlinhos, dentro do que você está dizendo aqui, ó, nosso amigo Wesley do bairro Caiçara está dizendo assim, parabéns, Carlinhos, eu concordo com você. Esse time do Galo está fraquíssimo. Já tem 2 anos que vocês estão falando disso por aí. E vai continuar falando, porque a referência é o Cazares. É brincadeira esses atacantes atleticanos. E me preocupa muito, Wesley, as declarações pós-jogo. Quando vem o presidente dizendo que o Tardelli vai entrar na equipe, de fato vai, que o Cazares está se recuperando, que o Otero vai entrar em forma e que outros jogadores vão entrar em forma. Eu não sei que clube é esse que vai ficar só na expectativa de atletas que vão se recuperar. E depois o treinador também, ele dá uma declaração dizendo que é isso mesmo. Que é isso mesmo. Então... Carlinhos, o pior de tudo, né? O planejamento. Sim. Por que esses jogadores não estavam preparados já para disputar a primeira fase da Sul-Americana? É um clube profissional ou não é um clube profissional? Isso é grave. Vocês querem ouvir o treinador do Atlético? Seria importante? Para o nosso torcedor, para a gente fala analisar. Fala aí para o torcedor do Atlético, senhor Duda Mel. Por gentileza, o senhor está com a palavra. Depois de esta demonstração, não espero nada menos del equipo. Y cada día, cada juego nos va marcando una evolución de cada futbolista, una evolución del equipo. Hoy era un partido peligroso, hoy era un partido de alto riesgo, hoy era un partido del todo o nada. Y tenía que apostar. Lo compartí con los jugadores, entendieron la idea. Ganamos el juego, pero lamentablemente no nos alcanzó. Entonces, hoy quedo con la amargura de la eliminación, pero con la ilusión de la evolución que ha tenido el plantel. Salió la información de nuestro equipo para hoy, de nuestro elenco para hoy, antes de llegar al estadio. Y eso no me dejó tranquilo. Yo sé que ustedes quieren la primicia de tener la información, de tener el equipo inicialista. Pero los partidos, los juegos, los ganamos nosotros dentro de la cancha. Y ustedes, como periodistas profesionales fuera de la cancha, también nos ayudan. Entonces, intentemos conseguir
el elenco del rival. Pero no divulguemos, no le demos la primicia a nuestro oponente. Tenemos que trabajar mucho de dónde se está filtrando la información interna. Y yo me voy a plantar acá y voy a hablar para todos ustedes del nombre de ese intruso que tenemos en familia, dentro de casa. Eso no puede seguir aconteciendo. Hay que trabajar mucho con eso. Son pequeños detalles que también son valiosos. Bom. Não, a escalação saiu dois dias antes. Segundo... Essa escalação que ele fez, a gente falou aqui na terça. Ele está se referindo a ontem. Ele chamou dizendo que tem intruso lá dentro do Atlético. Tem, se você pegar um filme do futebol de 1950, também está lá um perdedor falando a mesma coisa. Exatamente. Olha, Dudamel, isso é futebol, rapaz. Futebol é brasileiro. Brasileiro. E aqui, não venha com ameaça, não. Entendeu? Vem com essa bobagem sua de que vai pegar, trazer para a imprensa. Nós não precisamos dessa situação, não. Entendeu? Nós temos fontes, nós construímos fontes. Jornalista trabalha assim, jornalismo de verdade é assim. Com frescura, não adianta você esconder time, proibir acompanhamento de treino, porque a gente vai buscar informação, todos jornalistas tentarão trazer as informações. E olha, quer saber mais? Ele está falando ali que gostou da informação. Vou ler para o senhor aqui, Dudamel. O próximo adversário do Atlético deve ser É o Afogado. Não. Deve ser o Central de Córdoba, o 17º colocado aqui do Campeonato Argentino. Porque o 18º é o Unión. Ele falou que melhorou, né? Que está dando expectativa para ele, né? Nós estamos disputando o Campeonato Argentino. Então, nós vencemos o Unión, agora vamos vencer o Córdoba, depois o Banfield, e depois o Independente, aí nós vamos subir. Ah, é isso que você quer, né? Para com isso, rapaz. Põe isso aqui para jogar bola, porque senão tu vai perder teu emprego. Entendeu? Porque, olha, você está falando que tem gente infiltrada lá. Converse com seus pares, com sua diretoria, para ver se você se sustenta nela. Porque talvez nem isso você consiga. Porque desse jeito não dá. Até porque grande parte da imprensa segura o máximo que pode. Aqui, qual é o problema de ter escalação? A imprensa está aqui para ajudar o time de futebol, para fazer trabalho. Eu entendi ele deixando a impressão do seguinte: como era futebol brasileiro contra futebol argentino, não poderia vazar essa informação. Mas esse time estava claro. Isso que eu entendi. Mas esse time estava claro que era esse aí. Mas a imprensa não trabalha para o Clube Atlético Mineiro, não. A imprensa trabalha para o seu órgão. A única dúvida ali seria o Marquinhos entrar jogando, a gente tinha essa dúvida ontem. Única. O resto é tudo esse time aí. Mas me explica uma coisa. O que vai ganhar um jogo é um elenco qualificado e um técnico competente com um sistema tático interessante e inteligente ou uma declaração de um jornalista ou de uma fonte que vai falar a escalação antecipadamente? O Carlinhos sabe perfeitamente disso, o que eu vou colocar. Se você trabalha num clube há um ano, dois anos, três anos, o jornalista esportivo, aquele que tem algum conhecimento de futebol... Pela reação dos jogadores após o treinamento, você sabe quem vai jogar, quem não vai jogar. Quem tá escalado, quem tem só a fisionomia do cara. Já sai peso da vida. Você sabe perfeitamente a escalação do time. Eu já trabalhei dentro de clube também, é assim. Você não tem espião não, Dudamel. É a experiência de cada um. Por favor. O que a gente percebe, né, e muitas vezes, eu respeito. O que ele está falando? Respeito. Não concordo. Respeito. Antigamente, não tinha isso, né, Melani? Você escalava o time dois dias antes, preparava na sexta-feira e a imprensa já sabia o time que ia jogar no domingo. Todo mundo sabia. O problema maior são as equipes hoje. Infelizmente, a capacidade de não saber se inventar. Isso é que acontece no futebol hoje. Agora, o pessoal que busca informação para ele está fraco também, porque nós também demos aqui quase que 100% da equipe adversária. O seu pessoal é que não buscou para você a informação que você precisava. Fala, Elton. Bem, tem uma solução aqui muito boa para o Atlético, né?
já que ele trouxe um coaching para cuidar dos jogadores, para cuidar da equipe, vamos contratar então o Atlético, um coaching para o Dudamel, para ele entender como é que funciona o mercado brasileiro, o futebol brasileiro, porque ele não sabe ainda. Torcedor aqui está dizendo o seguinte, não se identificou, não colocou o nome, mas está falando que a escalação do Atlético, quando viu com o de Santo, ele ficou desanimado. Pois é, está aí, Dudamel. Hoje, o problema é, não é possível. Resolva isso, Dudamel. Será que resolva o Atlético não abre a cabeça, o diretor de futebol? O Atlético precisa de um atacante, um centroavante, cara. Ponto final, tem que pegar os dois lá. Não dá, mas não tem mais jeito com o Ricardo Oliveira. Não tem jeito. Eu queria entender. O cara desaprendeu a fazer gol, Melano. O Ricardo Oliveira, ser fortileiro, jogador de seleção. Com 40 anos é difícil. Com 40 anos, com a equipe tem poucos armadores, com a equipe que joga. Então tá sem solução. Com velocidade pelas beiradas. Tá sem solução. Se não levar, se não trouxer um jogador de qualidade. Ele ontem, por exemplo, se ele tivesse, ele viu que tinha vazado a informação, se ele tira o de Santo e entra com o Marquinhos com três homens em velocidade, flutuante, que fala, né? Tinha mudado Já chamaram ali pro intervalo, mas eu não posso. E depois nós temos falado com o Cruzeiro também, que aliás, afinal de contas, perdeu ontem. E dispensado pelo Atlético na última sexta-feira, o atacante Michael Bold acionou a Justiça do Trabalho para solicitar rescisão indireta com o clube e cobrar valores que receberia até o fim de 2021. Velocidade. O processo, que se encontra em segredo judicial, foi noticiado inicialmente pela Globoesporte.com. Olha, fazendo receber até 2021. Fazendo aí uma média rápida em cima do salário que ele recebia, cerca de R$460 mil, isso aí é ação 8 milhões, aí para 8, 10 milhões. Agora, isso que é austeridade. Isso que é austeridade. Lá. Intervalo e voltamos para falar do Cruzeiro, que levou a sapecada da Tom Estombense também. Tá com um time bom, hein? Quem? Tom Bença, pelo amor de Deus. Mas jogou contra quem? Ganhou do Atlético, né? Não, empatou 1-1. Ah, empatou 1-1. Mas aqui em Belo Horizonte. Belo Horizonte. É? Teve um pênalti não dado do Patrick, o gol é do Tom Bença. É líder do campeonato, não é à toa. É líder do campeonato e ponto final. Intervalo e voltamos.